Boa noite! Pra você ligadinho conosco aqui na CBFS TV no YouTube da N Sports. Sejam todos muito bem-vindos à Taça Brasil de futsal feminino, segunda semifinal, o time da casa, o Leque, hein? O Londrina já vindo à quadra contra o Taboão Magnus. Quem passar deste confronto enfrenta Leoas da Serra, que agora há pouquinho despachou Celemaster nos pênaltis. Você está na companhia de Fefux Ribeiro e ao meu lado, para que juntos possamos fazer uma grande transmissão, o meu parceiro Paulinho Japonês. Boa noite, Paulinho. Muito boa noite, Fefux. Vamos para a segunda semifinal, né, da Taça Brasil. Londrina, a equipe da casa, passou ontem pela Resenha das Minas por 2-0. Venceu as três partidas na primeira fase, invicta na competição. Tem a Bruna, a Gabi e a Dani com 3 gols cada, são as artilheiras da competição pela equipe de Londrina. E a equipe da Londrina passou em primeira colocada no grupo C, né? O Taboão, uma das grandes favoritas da competição, também invicta. São 4 vitórias e um empate até agora. Passou ontem pelo Copag por 7-1. Tem um desfalque da goleira Flavi, que foi expulsa ontem. E tem uma das artilheiras da competição, que é a Lívia, com 7 gols, junto com a Aninha do Deck Operário, que já está fora da Taça Brasil. Você ligadinho nos chats das duas transmissões, tanto na CBFS TV quanto no YouTube da N Sports. Os dois canais do YouTube, CBFS ou N Sports, você participa conosco, manda sua mensagem, interaja, participe, deixe o seu palpite. Você está torcendo para quem? Pro Tubarão? Você está torcendo pro Londrina? Ou você está torcendo para o Taboão Magnus, hein? A galera está chegando no ginásio de esportes da Cortês, o famoso Moringão, para a bola rolar daqui a pouquinho no solo sagrado da quadra, hein? Agora há pouquinho, só para recapitular para a galera, nós tivemos a grande partida entre Celemaster e Leoas da Serra. A partida acabou 2-2 no tempo normal. E o empate se persistiu no tempo de prorrogação. E a Leoas da Serra passou nos pênaltis pelo placar de 4-3. Por isso que você está vendo o chaveamento aí, ó. Leoas da Serra tá ali na final, que acontece amanhã às 10 horas da manhã. Você vai acompanhar tudo ao vivo aqui conosco. Leoas da Serra já tá ali. Agora vai descansar, porque amanhã às 10 horas da manhã tem mais batalha. Vai aguardar o vencedor de daqui a pouquinho entre Londrina e Taboão da Serra. Você tá vendo ali embaixo o horário do jogo? Londrina e Taboão para 5h25. Por que que atrasou um pouquinho? Justamente por isso, né? Porque Celemaster e Leoas da Serra foi pra prorrogação, foi pra pênaltis. E como a sede é única, de fato acabou levando o jogo um pouco para mais tarde. Promete muito, Paulinho, as equipes entrando na quadra. Promete bastante, né? Duas equipes favoritas ao título. Londrina é o time da casa, né? Vai trazer bastante gente pro ginásio, vai ter todo o apoio da torcida. E contra a equipe do Taboão Magnus, né? Sempre chegando em finais, acostumada a decisões. Tem mais uma, né? Semifinal também é uma decisão importante. Então, a expectativa de um grandíssimo jogo nessa segunda semifinal. E o Fefuco, sabe pra onde a equipe das Leoas tá indo agora? Pra onde? Pro balde de gelo, tenho toda a certeza, entrando naquele balde de gelo até a cintura, aqueles 5 minutos de tortura, pra se recuperar melhor pro jogo de amanhã. É, daqui a pouquinho a gente vai com as escalações, as equipes aí com o protocolo de início, as jogadoras do Londrina com uniforme azul marinho, escuro bem bonito, e Taboão Magnus com seu uniforme tradicional. Taboão Magnus, inclusive, que é atual campeã da Libertadores, né, essa equipe feminina, né? Exatamente, campeã da Libertadores, não ganhou ainda a Taça Brasil, buscando seu título inédito. Mais uma multi-vencedora no futsal feminino. Lembrando que quem for à final garante vaga também para Supercopa. Vamos às escalações da treinadora Jane. Do Londrina vem com a 20, Lorraine no gol. A 7 é Glória, 4 Bruna, 13 Gabi Amorim, 11 a Dani. As opções do banco tem a 8 Bia, 10 Carol, 14 Tami, 9 Fernanda, 12 Vanessa, 15 a Jan, 2 para Larissa, 6 Duda, 5 a Naruska. Essa é a equipe completa da professora Jane e o Leque, o Londrina. Vamos à escalação do Taboão Magnus, da professora Cris Souza. Vem aí com 3 a Desi, 11 Pão, 6 Lore, 27 Luana, 13 Natalinha. E as reservas, 21 Ágata, 10 Drica, 5 Rê, 16 Jaquinha, Lívia, Alana Alencar, Cláudia Romero, Bolinho e Cali. Paulinho, antes do perguntar pro Paulinho, vamos trazer a arbitragem aqui. A árbitra número 1, Aline Santos Nascimento. A árbitra número 2, a Paula Camila Silva Cirilo.
anotadora Fabiana da Silva e a cronometrista Rosana Marcarini. No nosso primeiro jogo de hoje, nossa primeira semifinal, Paulinho, a gente teve praticamente um roteiro de ataque contra defesa, né? Leôs pressionando, Celemaster jogando no contra-ataque. Você vê que a gente pode ter algo parecido aqui hoje? O que você espera desse começo de jogo entre Londrina e Taboão Magnus? Olha, eu acredito que a gente vai ter um cenário diferente. Eu acredito que as duas equipes vão marcar mais em cima, vai ser um jogo mais aberto. Obviamente que isso vai muito de acordo com o placar, né? De repente uma equipe sai ganhando, aí se fecha um pouquinho mais. Mas eu acho que no início da partida as duas equipes vão pressionar na saída de bola. E com isso, né, se você tiver qualidade de saída de bola, você vai ter mais espaço para chegar no gol adversário. Equipes que jogam e deixam jogar, hein? Tomara que tenhamos aqui um jogo de trocação franca, assim que a gente gosta. Na mais pura emoção do futsal, Paulinho. Exatamente, Fefux. E você falou sobre a Supercopa, né? Inclusive a Leoas da Serra já está classificada, né? Lembrando que as duas equipes finalistas já têm vaga garantida para a Supercopa do ano que vem. Aí a foto oficial das jogadoras do Taboão Magnus. Tá ali a Drica, tá ali a Daphne, tá todo mundo ali. Se cumprimentando, as jogadoras do Londrina também vêm pra quadra. O ginásio Darcy Cortes, nosso queridíssimo Moringão, recebendo bom público, hein? Neste final de tarde barra início de noite. Lembrando que alguns torcedores que estão aí já estavam no jogo anterior, né? Já assistiram a disputa de pênalti, a sede única, então permite. Muito legal esse campeonato com sede única, porque o torcedor consegue assistir mais de um jogo, assiste o primeiro, assiste o segundo e vai ficando. E a semana inteira, né, de competição. A gente lembra aqui que a Taça Brasil é uma competição que exige demais, né, tanto no masculino quanto no feminino. Então os torcedores tiveram uma semana cheia aí de futsal na cidade de Londrina. A bola vai rolar no Moringão. Para essa nossa segunda semifinal, quem ganhar pega Leoas da Serra, que já está classificada amanhã 10 horas da manhã. Agora tudo que a equipe da Leoas da Serra quer é que esse jogo termine no empate e também vá para os pênaltis, né? Porque cansaço só eu não, né? Porque amanhã o jogo é cedinho, né? 10 horas da manhã é a final, 8 e alguma coisa, as equipes já vão estar chegando no ginásio, então o tempo de descanso aí é mínimo. Saída de bola da equipe do Taboão Magnus. Uniforme aí dourado, meias amarelas. A árbitra dando aquelas últimas orientações para as equipes. E a bola vai começar a rolar. Você está na companhia de Fefux, Sibeira e Paulinho Japonês. Autoriza a arbitragem, está valendo! Vamos embora para uma grande semifinal entre Londrina e Magnus. Olha a bola pelo meio, tá bom, chegando na primeira! Defende Lohane. Rapaz! Chega assustando o Magnus, tá bom, o Magnus no primeiro lance do jogo. Trabalha essa bola na quadra defensiva. A equipe do Magnus, a torcida do Londrina vai fazendo barulho. Jogo pegado. Corta a bola e comemora. Essa é a primeira chegada aí, Paulinho. A equipe do Londrina quis marcar pressão, né? Aí subiu a jogadora lá na outra ala. Essa bola passou pelas costas dela e aí a Pão invadiu, né? A defesa ali chutou. Então, assim, tem que ter cuidado. Vai subir, mas o tempo de abordagem, a ala oposta dá o passo pra dentro pra não deixar esses buracos na defesa. Trabalha a bola na direita. A Luana tenta o passe, foi interceptado. Londrina tenta seu primeiro ataque no jogo. Boa bola invertida para fazer. Fora! Arranca aplausos da galera ali. A Bruna, mas quase o Tubarão dá o seu primeiro bote no jogo. Por cima do gol, Paulinho. Bruna pegou embaixo da bola, mas ó, a Dani que roubou essa bola foi muito bem, né? Porque saiu uma tabela da equipe do Taboão. Ela ficou na zona, roubou a bola e ligou esse ataque, esse contra-ataque, né? A Bruna acabou pegando muito embaixo da bola, desperdiçou uma grande chance, inclusive mais cara do que a da Pão, né? Trabalha ali a Lore. Lore pisa ali pra Natalinha. Natalinha orienta o corpo. Pode pisar pra Lore, preferiu seguir carreira solo, foi-se embora, tabelou no meio, levou linha de fundo, pé na canhota, faz o break, marcação em cima dela, duas jogadoras do Londrina, tá valendo tudo, a bola na rede pelo lado de fora.
pede o desvio, a arbitragem não dá, reposição de meta rápida. Olha o corte da goleira, da Deise, se antecipando, tá valendo tudo. Bola vira num ping-pong ali, ninguém é de ninguém, agora a arbitragem para. A Jane aqui brava com a arbitragem. O jogo começa a mil, hein, Fefux? A gente viu a Natalinha aqui fazendo uma grande jogada. A Natalinha aqui é muito boa de bola. Foi no 1 contra 1, depois recuperou a bola, chutou a bola pra fora. A gente com... ó, com... acho que o cronômetro aí tá errado, mas com um minuto e pouquinho de jogo, nós já tivemos aí pelo menos três finalizações claras com chance de gol. Eu ia falar que eu não tinha entendido a marcação da arbitragem, mas na verdade não é que a arbitragem marcou algo, né? A arbitragem parou para atendimento ali, a goleira do Magnus. Da Deise, exatamente. Perfeito. Já tá de pé a Deise. Agora a bola saiu pela linha lateral, a reposição vai ser feita para a equipe do Taboão. Tá bom, Magnus contra Londrina, é a segunda semifinal da Taça Brasil de futsal feminino. Quem passar, pega amanhã na grande final às 10 horas da manhã, Leoas da Serra. E quem tá com a gente no chat aí, né, não deixe de se inscrever nos canais da N-Sports, assine aí, ative as notificações. Olha, tá bom chegando, bela finta, pode rolar por dentro, o corte veio. Mais uma bola pelo lado agora com a Bruna. Bruna trabalha, mais atrás. Com ela, Dani, pelo alto, tenta fazer uma progressão, não tinha ninguém por ali, tranquilo com ela, a Deise. Prossiga, Paulinho, pode convidar a galera, Paulinho. Pra galera participar com a gente aqui no chat, se inscrever nos canais, né? Quem quiser também mandar aquele salve pra gente no Instagram, né, Fefux? Oh, com certeza, arroba Fefux Ribeiro e arroba Paulinho Japonês. Tira aquela selfie, tira a foto de onde você tá falando, marca quem você tá torcendo, marca a gente. Bola pelo alto, corta a Dani, Gabi Amorim. Tenta colocar mais uma por elevação. Recomeça a equipe do Taboão Magnus pela lá direita. Tem opção para trabalhar. Foi levando. O corte veio da Dani. A arbitragem já marcava anterior ao corte. Uma saída de bola. E o lateral. A Bruna dominou ali com o braço, segundo a arbitragem. A bola saiu. A bola saiu, tá certo. Jogo bastante picadinho nesse início. Pão. Mas atrás a bola volta. De novo sai. A cada corte vibra ali as jogadoras do Londrina. Mais uma batida cruzada. A bola desvia. E sai em lateral do lado oposto. Para a equipe do Taboão Magnus. É a grande semifinal. A segunda semifinal. Leoas da Serra já está lá. Mas a bola trabalhada agora da Pão. Não tinha ninguém na ala direita. A bola se perde. Em lateral para a cobrança da Dani. Lorraine. Despacha pelo alto buscando a conexão com a própria Dani. Ainda dá feito. Vai ficar com ela a Deise para repor na meta defensiva, Paulinho. Claro que falta muito ainda, né, Fefux? Mas nesse início de partida, a equipe do Taboão com um pouquinho mais de posse de bola, né? Consegue empurrar a equipe da Londrina para sua quadra defensiva com mais facilidade. A equipe do Londrina com um pouquinho mais de dificuldade nesse início, ó, de saída de bola, justamente por causa da pressão da equipe do Taboão Magnus. Olha, bola chegando, defesa da Deise. Da Deise, não, da Lohane. Tava ali para fazer boa defesa. No tiro que veio muito de perto, escanteio. Mais uma bola. Tentou dominar, não conseguiu, sai jogando com ela. A Glória, marcação em cima dela. A arbitragem marca de novo a saída de bola. Olha que defesa da Lohane, hein? Defendeu de bola, né? Roubo de bola na pressão. E a Lohane aí participando mais uma vez. 16:48 por jogar ainda da primeira etapa. Lori. Pão. Natalinha. Pão tentou colocar pelo meio, a bola chegando ali nela. Sai a Glória. Bola baixa na Natalinha, sai. Lateral pro Londrina, cobrada na quadra defensiva. Sai jogando errado. Vem Taboão Magnus, o lance pode ser boa batida. Gol!
camisa número 6, ela recebeu, a equipe do Tabuão tá pressionando essa saída do Londrina, olha a dificuldade das paraenses de sair jogando, a Lori recebeu, tá tudo em casa, hein, dá pão pra Lori, pro fundo do gol, Paulinho japonês, 1 Tabuão, 0 Londrina. Gol da Lori, né, chutou de bico ali, seco, mas aquilo que a gente tinha falado, a equipe do Londrina tá com dificuldades, né, pra sair com essa bola. Agora essa bola cavada no meio da quadra, né, melhor jogar pela paralela, jogou no meio da quadra, jogou no peito da jogadora do Tabuão, aí a Pão serve aí a Lori pra fazer o primeiro gol. Então é aquilo, né, se for pra errar, joga essa bola pra errar pra mais, porque aí você tem a defesa postada, né, acabou dando uma bola ali que facilitou o ataque da equipe do Tabuão Magnus. Aberto o marcador, Fefux. Placar aberto cedo no Moringão. 1-0 Tabuão Magnus. Foi pro chão ali a Natalinha. Vem-se embora jogando a Gabi Amorim. Desarmada. Tabuão quer mais, hein? Batida cruzada. Defende bem a Lohane. Sai jogando curto com a Dani. Dani trabalha na paralela com a Gabi Amorim. Bola por elevação de novo buscando a Gabi. Boa finta da Gabi. Belo chapéu da Gabi. Podia ter rolado pra glória do Zumbado, Paulinho. Exatamente. Fez uma bela jogada, mas aí ele deu um toquezinho a mais, né? A Glória tava sozinha do outro lado, porque veio uma cobertura, né, da equipe do Magnus. E aí perdeu uma oportunidade, né, de ter um bom ataque aí à equipe do Londrina. Gabi. Mais atrás com a goleira Lohane. Aí a posse de bola pra Magnus. Olha lá. Ó, eita. Ah, como a Lori veio na cobertura, né? Poderia ter tocado lá do outro lado. Bem, equipe do Londrina com a Glória. Ela toca essa bola na ala esquerda. De novo a Glória. Trabalha com a Bruna. Bruna tenta mais um passe ali pra progressão da Dani. Opa! Aí não, hein? Falta a arbitragem, vem com cartãozinho amarelo em cima da Lori. Cartão amarelo pra Lori, pegou e pegou bonito. Pegou a Vanessa ali, né? É, Lori Brits. Falta em cima da Vanessa, chegou atrasado ali a Lori agora. Olha lá, vamos ver, ó. Tentou, ai, visou a bola, mas pegou a Vanessa. E a arbitragem de frente pro lance. A galera já com a gente aqui, ó, Renata Rodrigues falando da Drica, né, que tá aquecendo, o Luiz Lopes, ó, parabéns pela excelente transmissão, saludos do Paraguai, vamos, põe Lori, Cláudia, né, as três paraguaias que estão na equipe do Tabuão. É, as paraguaias do Tabuão Magnus. Glória. Pisa por ali, recebe de volta, abre bola na esquerda com a Dani. De novo marca uma saída de bola, jogando no limite da linha, a arbitragem está marcando todas. Mais uma bola por elevação, tá por ali, tenta fazer a inversão de jogo, tem mudanças na equipe do Tabuão Magnus. Tá Lívia em quadra ali agora, a Alana também, né, número 8. A Drica acabou de entrar. Olha a Lori, no mano a mano. Foi puxada, é falta. Falta da Vanessa agora em cima da Lori, puxou a camiseta. Aí a Alana, né, que fez 2 gols ontem nas quartas de finais. Aí a Cris Souza, né, pra tentando aproveitar a falta, mudando, né, os pés ali pra encaixar melhor, principalmente na finalização. A Luana tá de volta aqui. E a Pão tá ali também. A Pão tá ali e a Carol. Pão na direita e Carol. Rolou. Pão, bateu, um desvio. Vou ser honesto aqui, Paulinho. Não peguei essa marcação da arbitragem, não, hein? É, também não entendi. Bom, vamos ver o replay ali daqui a pouco. Vamos nessa. Bola vem pra elevação da goleira direto de uma pra outra. Tranquilo pra ficar com ela ali, a Lohane. Mais uma bola colocada na paralela. Tranquilo pra recomeçar aqui pro Tabuão com a Desi. Desi. Manda a bola lá pra frente. Pra Lívia. A gente vê a equipe de Londrina, Fefux, sem aquela pivô de referência. Então tá com dificuldades, né? Tá jogando aquele 4-0.
mas está sendo bem pressionada, não está conseguindo fazer uma tabela, não está conseguindo jogar essas bolas nas costas através de infiltração. Então a equipe do Magnus bem acertada na sua marcação-pressão e colocando pressão aí bastante e em dificuldade a saída de bola da equipe do Londrina. Tentou levar essa bola direto ali a Jaquinha e a arbitragem marcou a saída de bola. Jaquinha já cobrado, tentou o tiro de perna canhota de longe, a Drica. A posse é de novo da equipe do Londrina para a cobrança da Bia. Bia sai jogando mais atrás, recebe, tá pressionada, coloca na paralela, o corte veio, bola sai. Lateral Londrina já cobrado. Jogo muito quente, muito movimentado. Vem Londrina chegando, fundo de quadra. Escanteio, arbitragem marca. Entra nessa bola, ali é a Vanessa. Só como não tem espaço para bater ali a Vanessa, né? É, a gente tava falando disso, pra você que tá chegando agora só pro segundo jogo, eu e o Paulinho, a gente tava comentando no primeiro jogo sobre a falta de espaço, né, do recuo ali na cobrança do escanteio. Não tem espaço pra tomar distância ali, é bem, bem próximo à quadra. Isso é até perigoso pra integridade física das atletas, né? Exatamente. Além de você não conseguir uma alavanca melhor pra você cobrar uma bola, por exemplo, uma cavada, um chute mais forte pra dentro da área, as atletas têm que ter cuidado numa dividida ali mais próxima ao escanteio, né? A parede tá bem próxima, então ali é um pouco perigoso. Drica. Trabalha ali com a Lana. Bola chega da Jaquinha pra Lívia. Trabalha a bola de novo com a Lana. Recebeu da Drica. A Lana coloca pelo meio. Boa troca de passes agora. A bola da Lívia não foi muito boa e ficou no chão ali agora a jogadora do Taboão Magnus. A gente viu uma movimentação aqui da equipe do Taboão Magnus, uma de César, né, que é uma movimentação do futsal, né, uma largada que a jogadora vem para buscar atrás das costas da defensora. Acabou dando uma sequência, mas depois teve o erro de passe. E um detalhe importante que a gente viu aqui, a Jane, né, se movimentando bastante. A Jane, que é a treinadora, jogando junto com as jogadoras ali no enfrentamento de um contra um, deixando as jogadoras ali do Londrina sempre ligadas. A Lívia conversando com a Jaquinha no chão. Tá a Lana Alencar, tá sendo atendida pela médica ali do Taboão Magnus. Aquela elevação ali de quadril pra voltar a respiração. E quando ela levanta, ela toma o cartão amarelo. A torcida do Londrina vai à loucura com o cartão que toma a Alana. Rossini Arcoverde está perguntando novamente aqui, essa pergunta sendo muito frequente, né? Cadê as meninas do Stein? Que deveria estar aí, porque é campeão paranaense, mas voltamos a repetir. O Stein abriu mão de jogar a Taça Brasil, porque está se preparando para Libertadores. E veio a equipe de Telemaco Borba, que foi vice-campeão paranaense no lugar do Stein Cascavel. Bola pelo meio cortado, Jaquinha. É a Lívia por ali. Lívia 15, Jaquinha 16, tá aqui por baixo. Mas a bola boa. Por elevação. Corta. Lá no alto. Mas a bola da Jaquinha pode servir na ultrapassagem. Por ali quem chega é a Cláudia. Cláudia Romero, mais uma das três paraguaias da equipe do Magnus. E a bola da Jaquinha. Desviada em lateral para o Londrina. Aliás, lateral para o Magnus. Tem opção para trabalhar ali atrás, esperando a Drica. A bola pode chegar para ela. Dominou. De primeira não. Passe. Jaquinha, Líbia, faz a proteção, mais atrás, Jaquinha, de novo, opção, por ali, é a Drica, tenta sair jogando com a Dani, vence embora o Leque, olha o Londrina, passou do primeiro, passou do segundo, que beleza, no pé de ferro, tá valendo tudo, que finta de corpo agora. A Drica perdeu o tênis lá do outro lado, né, na dividida com a Dani,
Vai colocando ali o tênis. Eu sei que você falou chuteira, viu, no primeiro jogo, mas é, eu sou da velha guarda, então eu falo tênis de futsal, viu, Fefux? Ah, então eu vou na tua. O Paulinho que manda aqui, né? Eu só tô aqui pra narrar. Quem conhece mesmo do riscado aqui é o Paulinho. É, hoje a gente vê essa nova geração chegando na loja e falando assim, a chuteira de futsal não é tênis, é tênis de futsal. É isso. Uma pergunta indiscreta, Paulinho. Quantos pares de tênis de futsal você tem, Paulinho? Ah, eu tenho alguns, né? Tem alguns lá pra dar uma atividade física ali durante a semana. Beleza. Jaquinha, marcação forte em cima dela. Ela vai protegendo no corpo. Ganhou. Por ali, tá valendo tudo. Pode vir tiro pro gol. Marcação por baixo, cortou. Tá quente, hein? Tá quente demais esse jogo em Londrina. Rapaz, Paulinho, temperatura tá alta, hein? É, agora a equipe do Londrina conseguiu encaixar uma marcação lá em cima, né? E aí coloca a prova também a saída de bola da equipe do Magnus, porque até então a equipe do Londrina não tinha conseguido subir a sua marcação. Agora vai melhorando na partida. Dani, tenta o passe pelo meio, foi desarmada. Jaquinha briga, perdeu, por baixo, corte, tá valendo tudo, voltou na Dani. Aqui embaixo, opção é Bia, recebe, Dani. Colocou à frente, o corte veio, parcial. Inversão de jogo aqui do outro lado com a Bruna. Bruna levou, passou, boa finta, deu no gol! Defesa da Dese. Jogada individual aqui da Bruna, ó. Passou, rente a linha. E a Dese ali, esperta, né, no primeiro pau, coloca a bola pro escanteio. Escanteio pro Londrina. Faz o break. Rolou, quem sabe agora por cima do gol! Todo mundo aqui naquela arquibancada levantou, botou a mão na cabeça. Ó a reação da galera aqui embaixo, aqui, ó. Todo mundo colocando a mão na cabeça. Quase gol do Londrina, Paulinho. A Bia, né, entrou agora há pouco no jogo. Pegou muito forte também na bola. Mas a equipe do Londrina vai melhorando no jogo, né? Já segundo disparo seguido contra a Desi, vai melhorando. A questão é a saída de bola, né? Que tá com dificuldade ainda, mas tá melhorando no ataque. Tem pressa na cobrança do lateral, do escanteio, equipe do Londrina. A árbitra chega, né? Vai dar amarelo. Dá um amarelo pra camisa. Pra Cláudia Romero. É, pra Cláudia, camisa número 7 da equipe do Taboão, porque foi ali tentar impedir a cobrança do escanteio. Tá aí, ó. Amarelo pra Cláudia Romero, camisa 7. Imagina de longe, explode na marcação. Olha, cara a cara com o goleiro! Paulinho japonês. A árbitra da linha de cima, ela... Nossa senhora, Paulinho japonês. Rapaz. Paulinho. Não, é o seguinte. A gente é imparcial, a gente é narrador, a gente tá aqui, mas... Se isso aí foi na bola, eu sou um micro-ondas, Paulinho. A Desi, ela tentou ir na bola, mas ela não acertou. Pegou a jogadora do Londrina. Pra mim, foi pênalti. O pênalti, claro. Aqui pro Londrina. A Dani foi na dividida, a Desi não foi com maldade, mas acabou errando a bola, né, e acertou a Dani. Sem querer também é falta, né? Sem querer também, óbvio, é falta. Ninguém vai pra machucar, né? Mas é fato. A Desi vai no carrinho pra pegar a bola, ela erra, e ela ergue a perna e vai direto na canela. Exatamente. Ali da Dani. Que beleza, hein? Já valendo, Dani. Girou, bateu cruzado. Tá ali pra fazer o corte. Tá valendo tudo, hein? Mais uma bola. Corte veio. Recupera a equipe do Taboão. Opção é virando o jogo. Aqui do lado esquerdo. Mais uma bola na entrada da área. Quem sabe agora derrubada. Tá valendo tudo por ali. Briga. Alívia. Contra-ataque do Tubarão. Lateral. Vai parar. A árbitra tem uma jogadora do Londrina caída no chão. O jogo tá quente, hein, Fefux? O fato da equipe do Londrina subir a marcação, começar a criar mais oportunidades de gol, tá trazendo a torcida junto. A torcida vem, né, pra apoiar a equipe, então o jogo tá quente. Aí a Vanessa sentiu, disse que não precisava sair. Não precisa não. Mas saiu. A Drica na quadra agora. Drica na talinha.
e a Pão estão as três aqui na frente. Dani. Mais atrás. Recomeça com a galera, com a goleira Lohane. Manda a bola por elevação. Não conseguiu conectar com a Dani. A bola se perde em lateral. Apenas reposição para a equipe do Taboão Magnus, que vai vencendo por 1-0. Placar aberto cedo. Acabamos de ultrapassar a metade do primeiro tempo. Faltando um pouco menos de 10 minutos da primeira etapa. Olha o Dani. A Dani tá ali, derrubada. Tá valendo tudo, segundo a arbitragem. Com ela, a Drica. Recolhe, tentou colocar por elevação. Melhor para a Lohane. Mais uma bola para a Gabi Amorim. A bola acabou tocando o braço dela, né? Quando ela dominou. Então a falta aí a favor do Taboão Magnus. Mas se for a equipe do Londrina, ela tá melhorando na partida através da sua marcação, né? Subiu na linha 1, tá roubando algumas bolas da equipe do Taboão e tá criando algumas oportunidades de perigo. Pra sair com a bola lá que tá sendo um problema, né? Tá também recebendo uma pressão da equipe do Taboão e aí tem um pouquinho mais de dificuldade. Mas subiu a sua marcação e tá criando mais oportunidades. Vem com ela, Luana. Bem encarando, trouxe a Pão. Bola do lado com a Natalinha. De novo, Pão, perna canhota, disparou. Ela passa à esquerda do gol da Lohane, restando 9. Pouco menos de 9, 8:58 para o final da primeira etapa. Primeiro tempo de jogo, Londrina 0, Taboão Magnus 1. O Larson tá com a gente aqui no nosso chat, falou assim, ó, não tem VAR no futsal, mas foi o pênalti, né? Ah, foi. Gente, todo mundo tem que concordar. Até os torcedores do Magnus concordam com a gente que foi pênalti. Vem-se embora, Taboão. Rolou por ali, Pão, tentou tabelar. Marcação dupla. Bola se perde em lateral para a equipe do Taboão Magnus. Batida cruzada, bola sobrou. Pode devolver, pode arriscar. De novo Lohane. Spalma coloca a bola para fora. Jogo quente demais, hein, Paulinho? 1-0 Taboão Magnus. É, o jogo tá mais equilibrado agora no início, né? Nos 10 primeiros minutos a equipe do Taboão teve mais volume de jogo. A Natalinha. E olha, essa bola foi dentro e deu gol. Gol! Gol do Taboão Magnus! Natalinha! Consegue colocar a bola pra dentro, ela toca no travessão, confira no replay, ela bate. Toca foi no travessão, gol. Toca dentro. E a arbitragem dá o gol, 2 para o Taboão Magnus, 0 para o Londrina, Paulinho Japonês. O erro de marcação aqui da equipe do Londrina agora, Natalinha bem colocada ali dentro da área, né? Chutou a bola em cima, a bola bate no travessão e pinga lá dentro do gol. Gol, arbitragem bem colocada, 2-0 para a equipe do Magnus, mas uma falha ali, né, da equipe do Londrina agora, não pode deixar a Natalinha sozinha ali. O jogo estava bastante equilibrado, como o Paulinho nos dizendo. Tá bom, o Magnus precisou de um pequeno espaço para colocar a bola ali para o fundo do gol na cobrança de escanteio. Na finalização da Natalinha. Alana tocou essa bola mais atrás, se projetou para receber, a bola não chegou, escapa pela linha lateral que a equipe do Londrina vai pôr em jogo de novo. Por ali com a Bruna. E assim, né, Fefux, eu falo que o jogo tá equilibrado, os dois gols da equipe do Taboão Magnus foram detalhes, né, um erro de passe, que a bola caiu no peito ali da jogadora do Magnus e saiu o primeiro gol, e agora um erro de marcação. Então os detalhes até agora fazendo diferença a favor da equipe do Taboão Magnus. Teremos um lateral aqui já cobrado, mas atrás o Tapa, recebe a Pão, tentou trabalhar pelo meio, de novo com ela, a canhota é perigosa, bateu e espalma a Lohane. Palma é sentido figurado, né? Foi com o pé. Ali vai ser grande defesa. Olha o chute da Pão. Boa tabela com a Natalinha, né? Pão, Natalinha. Ó, de novo a Natália, ó. Muito espaço, tá dando. Teve um tranco no meio, tá valendo tudo segundo a arbitragem. Inversão de jogo. Ai, ai, ai. Furou. Ali é Gabi Amorim. Vem de novo, Taboão chegando pra sair o terceiro na trave! Arbitragem diz que sem desvio, o chute da Luana. Pedindo um desvio ali da Lohane, a bola bate no travessão, arbitragem não dá, mas teremos tempo na quadra. Pede tempo a professora Jane, Paulinho Japonês. Vamos ver de quem que a gente vai escutar o áudio ali. A Jane.
balanço, tava vendo aqui, ó. Ela balançou e tomou na frente, a nossa menina tava assistindo o jogo. Porra, gente, eu falei. Começou a baixar a marcação, pedi um tempo pra dar uma recuperada. Falei que o time não pode deixar chutar de longa distância. Nós paramos de colocar. Se não for pra colocar o pé na bola, então vai tentar. Na trajetória da bola, toda vez que tá na trajetória da bola delas, quando elas estão fazendo busca, estão fazendo. A gente tá entrando, colocando o pé na bola, quando elas erraram o passe. E roubaram o fundo, velho. Agora, falta comunicação. Falta comunicação. Vamos que nós estamos vendo o jogo. Vai, vamos com os caras aí. Vai, vamos. Aí falando a Jane, Paulinho. A Jane pedindo mais atenção justamente no gol da Natalinha, né? Que já tinha falado da Natalinha. E a Natalinha balança e ganha o espaço ali na área. E aconteceu isso a segunda vez. Pede também pra marcação não descer muito, porque o melhor momento da equipe do Londrina foi quando subiu na marcação. Agora começa a recuar de novo, a equipe do Magnus começa a ter mais volume de jogo. E aí ela pede comunicação. Por que isso? No escanteio que teve lá, que a Natalinha quase faz o segundo gol... É a comunicação ali dentro da área, quem tá na base, ó, fecha um pouquinho mais pra direita, a jogadora que tá no meio ali também comunicar com a outra jogadora que tá lá pra sair na bola longa, então falta essa comunicação e a Jane tá corrigindo isso aí. Vem Londrina. Vanessa, coloca a bola na Dani. Tentou escapar da marcação, esticou demais, a bola sai, lateral pro Magnus. O pessoal tá pistola aqui no chat do YouTube, viu, Fefux? Aquele pênalti não dado. É, rapaziada. Acontece. Bola pelo alto. Com ali a Bruna. Bruna colocou pra Dani, tenta fazer o pivô. Em cima dela a marcação por ali da Lana. Ela solta, curto. Bruna, Glória. Glória trabalha mais atrás com a Vanessa, de novo... Com ela agora a Glória. Marcação da Luana em cima dela. Dani. Como sobe a linha. Magnus impede a progressão, a vontade da equipe do Londrina. Pode tabelar para sair o terceiro. A batida fora! Desperdiça agora com a Luana. A chance do terceiro gol. Paulinho, quase, quase. Boa tabela da Luana com a Natalinha. É aquilo que a gente falou, né, Fefux? A equipe do Londrina tá com dificuldade na sua saída de bola. O Magnus está marcando muito bem pressão, está roubando algumas bolas e a equipe do Londrina, quando vai melhor? Quando consegue, por exemplo, um ataque, aí sobe a sua marcação na pressão e rouba algumas bolas. Ó, mais um erro de passe. Então, a equipe do Londrina não consegue chegar perto do gol e, de quebra, não está conseguindo sair com a posse de bola, né? Está com dificuldades aí, tinha melhorado na partida, agora voltou a ter dificuldades. Alana... Rolou mais uma bola pelo meio pro tiro que pode vir da Natalinha. Bola amortecida, melhor pra Lohane colocar em jogo lá na frente, direto de goleira pra goleira. Desirri agradece. Luana. Trabalha com a Lana Alencar. É lá atrás, recolhe. Passou no meio de duas, foi derrubada. Bola se perde em lateral pra equipe do Taboão. Magnus cobrar por lá com a Luana. Árbitro orienta a distância. Vanessa e a Dani estão na bola. Pisou. Mais uma derrubada, arbitragem. Dá sequência do lance. Acho que a árbitra ia marcar a falta, marcou o escanteio. Lá do outro lado. Rapaz, que jogo tenso. Jogo quente demais, faltando um pouco menos de 6 minutos pro final do primeiro tempo. É ainda o primeiro tempo. Pra você ligado. Aqui em Londrina 0, tá bom, Magnus 2. É, agora a equipe do Magnus tem uma bola parada ali, ó. Vamos ver se a equipe do Londrina corrige essa marcação. Tá a Natalinha ali, que já fez duas finalizações, uma com gol. Ó. Escanteio cobrado. Batida. Defesa da Lohane. Coloca a trave de novo no lugar. Foi no escanteio que tá bom, mas chegou no segundo gol, né, Paulinho? Exatamente. Foi numa movimentação diferente, né? Mas novamente a Natalinha participando ali da jogada. Tá aí ela com a bola. Luana... Tentou colocar para a Natalinha, marcação em cima, dupla, fechando pelo meio, melhor com ela a Lohane. Lohane faz o levantamento, bola que chega, a Luana por ali, não deixa que deixa, a Lana não deixou para ninguém, acabou tocando para fora. Viu, Fifux, como a equipe do Londrina consegue os ataques através da sua marcação, né? Jogou uma bola longa, a equipe do Magnus recuperou a bola e através da marcação a equipe do Londrina consegue ficar no ataque. O problema é a saída de bola. Bola com Bruna.
Bruna trabalha com a Glória no pivô, duas em cima dela. Marcação fechando em cima, Luana colocou por ali com Natalinha, de novo Luana. Bola com a Lori, autora do primeiro gol, tá de volta na quadra, Luana. Luana trabalhou com a Natalinha, pode pisar se quiser, foi derrubada, tá valendo tudo, tiro cruzado. Lateral pro Taboão Magnus. Cobrar por ali com a Luana. Pode recomeçar lá atrás na segurança. Pisou. Alan Alencar, corte por baixo da Dani. Lateral pro Taboão Magnus de novo. Luana tentou colocar pelo meio. Mais um tapa agora. Com ela, Lori. Inversão de jogo do lado esquerdo agora. Ala esquerda com a Natalinha. Natalinha encarando a marcação da Vanessa. Glória chega também ali para fazer uma primeira pressão. A Alana Alencar. Bola pelo meio, Natalinha. Tem espaço para trabalhar. Colocou na Luana, foi derrubada. Manda seguir a arbitragem, tá valendo tudo. Glória, rolou. Pode vir o primeiro gol. Desconto de novo, Glória. Gol do Londrina. Glória. Contra-ataque de videogame ali da equipe do Londrina. A Dani carregou, não foi fominha. Serviu de novo a Glória, que colocou tirando da Desi para o fundo do gol. Temos um jogo, Paulinho Japonês, agora 2 para o Taboão Magnus, 1 para Londrina. Belíssimo contra-ataque da equipe do Londrina com o gol da Glória, muito bem a Dani também fazendo a tabela, mas como que saiu o gol da equipe do Londrina? Através da marcação, marcou bem, roubou a bola e contra-atacou com perfeição, aquilo que a gente fala e tem falado durante quase todo o primeiro tempo. A equipe do Londrina cria as melhores oportunidades através de uma boa marcação, a Glória faz o gol, coloca o Londrina de novo na partida. Falando aí a professora Cris Souza, Paulinho. A Cris agora falou que vai colocar a Desi para jogar um pouquinho mais, né? Para dar um apoio ali para o ataque da equipe do Taboão. E ela pede paciência, né? Falando assim, ó, se a gente não trocar a bola rápido, a gente ficar prendendo a bola, é isso que a equipe do Londrina quer, para marcar e sair no contra-ataque, como foi o gol da Glória, né? Para colocar o 2-1. E agora aqui no nosso chat, o pessoal falando que foi falta da equipe do Londrina, né? Contra o Taboão, o Fefux. O pessoal reclamando uma falta no início da jogada que deu sequência ao contra-ataque do Londrina. Olha a Dani em cima dela. Ali a Jaquinha. Brigando a Bruna. Dani agora pede desculpa, mandou mal no passe. Lateral para o Taboão Magnus, que ainda está na frente pelo placar de 2-1. Muito equilíbrio, faltando um pouco menos de 4 minutos para o final da primeira etapa. A discussão tá boa aqui no chat, né? O pessoal falando daquele pênalti que foi pênalti, a arbitragem não foi, agora que seria uma falta a favor da equipe do Taboão. O bicho tá pegando no chat aqui também. O jogo tá quente e o chat também, Fefux. Tá todo mundo em ritmo de semifinal. Ó, de novo a batida! Gol! Do Londrina! Ela dominou, arriscou essa bola de longe. Olha como ela vem. Vai de bico. A Desi pula, a bola bate numa trave, bate na outra. E morre no fundo do gol. Tudo igual, no momento, num piscar de olhos, Paulinho Japonês. 2 para Londrina, 2 para o Taboão Magnus. Gol da Bruna a partir da marcação, meteu o pé na bola, roubou a bola da Drica, chutou rasteiro, né? Bola bem no pé da trave, bateu numa trave e foi morrer do outro lado.
E a equipe do Londrina, aquilo que eu cansei de falar no primeiro tempo, os melhores momentos da equipe do Londrina foi através da sua boa marcação, empatou o jogo dessa maneira. Bola na paralela por ali com a Lívia. Trabalha a Cláudia Romero, tentou servir a Lívia de novo. Faltando um pouco menos de 3 minutos e meio para o final da primeira etapa. O corte veio, bola de longe. E Fefux, agora pelo lado da equipe do Taboão, trabalhar a bola com mais segurança, né? Ter um apoio, ter uma terceira linha de passe, aquilo que a gente chama de volante, né? Ter um passe de segurança para trás. Estava controlando o jogo e colocou a equipe do Londrina através de duas marcações muito bem feitas pela equipe do Londrina, mas faltou um apoio, né? É, mais um passe para trás, um passe de mais segurança e acabou pagando caro com isso. É, a Lívia foi ali no... A Jaquinha foi ali no tranco para cima da Bruna. Mas tá valendo tudo. Bola de bico para frente. Errando para mais, como disse o Paulinho japonês. A bola na incerteza, manda para frente. Trabalha tá bom, Magnus. 3 minutos pro final do primeiro tempo. Mais a bola trabalhada. Pode colocar por ali. Vamos ver quem bate. Drica. Lívia. Mais atrás, essa bola chegando pelo meio da... Ali, belo pivô da Lívia, o corte da Bruna. Agora também o ginásio, o Moringão. Tá indo loucura agora, Paulinho japonês. Bem o giro da Lívia e a Dani, que tava na marcação ali, fez uma boa recuperação. Achou um passe ali de pivô. A equipe do Londrina aqui subir agora. E o Magnus encontrou ali o vão das pernas, né? Conectando a Lívia. Lívia que é uma das artilheiras do campeonato com 7 gols, mas foi muito bem marcada pela Dani. Agora a equipe do Londrina estava sofrendo uma pressão, tinha meio que saído do jogo depois do segundo gol. E aí com o gol da Glória entrou na partida. E aí tá melhor no jogo nesse momento, pelo menos no momento psicológico, né? Embaixo da Lívia explode na marcação, a bola acaba saindo e a lateral pro Taboão Magnus. Você tá ligadinho conosco aqui na semifinal da Taça Brasil de futsal feminino. Valendo vaga na grande final. Leoas da Serra já está na final. Aguarda o vencedor desse confronto. Agora vacilou a Drica, hein? Vence embora. Londrina, batida cruzado, fora! Com escanteio já cobrado, não. A arbitragem mandou parar. Era a Bruna de novo? Era a Bruna de novo. É, não tive claro se a Desi acabou tocando nessa bola, mas não, tiro de meta. Desi está jogando por ali com a Luana. Luana tem a opção para trabalhar do lado direito. Ela coloca a bola na paralela. A bola acaba saindo, é lateral para Londrina. A Lívia ficou pedindo um puxão ali, uma falta. A arbitragem disse que não. Segue o jogo, só lateral para a equipe do Londrina. E Fefux, assim, né? Faltando 2 minutos para acabar praticamente, a gente vê um jogo bastante intenso, mas né, pouco faltoso. Agora não sei se a arbitragem deixou de marcar alguma falta, né? Mas apenas 2 faltas para cada lado. É, lembrando que a nosso scoreboard ali em cima só conta faltas marcadas pela arbitragem, né? Não tem como contar o que a arbitragem não entendeu como falta. Aí são outros 500. Lateral para a equipe do Taboão Magnus. O ginásio Darcy Cortes joga junto com Londrina. Todo mundo vibrando. Defesaça ali no meio da Lohane. Tá valendo tudo. Tentou fazer o drible ali a pão. A bola volta no círculo central, pode disparar de longe a Luana. No meio do caminho ela fica viva. Bateu agora da Lívia para ficar com a Lohane. Lohane está jogando bola por baixo. Ali na Bia. No lateral já cobrado. Vem-se embora. O Taboão Magnus, o jogo fica muito tenso, muito físico. Olha isso. Todo mundo brigando pela mesma bola. Que beleza. É, Paulinho japonês, vale vaga na final da Taça Brasil. Disputando a bola como se fosse um prato de comida. Exatamente, e o que eu tô com fome é sacanagem, eu estaria aí também. Ó, Londrina, bateu, Desi! Defesaça da Desi agora, hein? Defesaça da Desi, no chute da Bia. Pão, abre na esquerda, no domínio.
ali da Natalinha, já marcou hoje, rolou pro meio, quem tá por ali, corta a Gabi. Muita festa dos torcedores do Londrina e das jogadoras a cada corte, a cada lance bem sucedido, é assim que tem que ser. Você vai entrando no mental do seu adversário, comemorando a cada lance, Paulinho. Mas aí quem é responsável pra trazer a torcida junto de si é a equipe do Londrina, né? Se tivesse, entre aspas, morta na partida, com certeza a torcida não estaria tão acesa como está agora nesse momento. Natalinha tenta a bola por elevação, ela bate na Glória. Glória é autora do primeiro gol. A Glória que abriu a caminhada aí para a possível remontada do Londrina. Luana tenta o passe do meio, corta, comemora, Bruna. Olha lá. O chute e a defesa da Desi agora há pouco no chute da Bia. Pão. Mais atrás, Natalinha. Recebe. Coloca na paralela. Ali pra Lívia. Tentou girar no pivô de perna canhota. Tiro. Comemora demais ali as jogadoras de Londrina. Isso eu acho o máximo. No corte que vem pra uma cobrança de escanteio agora do Taboão Magnus. Faltando pouco menos de meio minuto pro final do primeiro tempo. É, o pessoal agora do Londrina, né? Todo corte, toda a chute travado, né? Vibrando. Três em cima da Natalinha. Luana, de longe, ela bate na Glória. Mais uma vez a vibração ali da Glória. A árbitra não gosta que a Pão ali tentou bater rápido o lateral. E Fefo, a gente lembra também, né, que a Flavi, que era goleira titular no jogo de ontem, é desfalque hoje para a equipe do Taboão, né? Acabou sendo expulsa. Olha a bola do Pão. Pelo meio. Afasta a Bruna. Tira o perigo. Manda a bola para longe. A Bruna, autora do segundo gol do Londrina no jogo. Está calçando o seu tênis de futsal ali agora, isso, Luana. Fefo, isso, Fefo. Tênis. Aprendi. Vocês ficam falando chuteira? Não é chuteira. Chuteira é no campo. Que é tênis de futsal. Será que o pessoal vai nessa com a gente de perguntar o que eles acham, se é tênis ou chuteiro ou não, no chat? Galera no chat, aí, na opinião de vocês, os calçados usados para a prática do esporte futsal, vocês chamam de tênis ou chuteira? Vamos ver. Quero saber. Olha o chute. Bola desviada, escanteio. 2 segundos para acabar a primeira etapa. Autoriza a árbitra. Novo escanteio. Não deu nem um segundinho ali, ó. Se mantém intacto o relógio. Pão. Rolou. Bateu na Natalinha! A Lohane defende no ombro essa bola que veio desviada no meio do caminho. Pra acabar a primeira etapa, Paulinho, o japonês pegou. Essa foi a famosa no susto, hein? Mas a falta de comunicação, né? A Natalinha, ela faz um giro ali na frente da jogadora da equipe do Londrina e ninguém avisa ela. Ó, tá vindo a Natalinha rodada. É isso que a Jane falou. Comunicação. Quase que a equipe do Londrina sai aí atrás do marcador por uma falta de comunicação. Vamos para um breve intervalo. Não saiam daí, daqui a pouquinho estamos de volta. Por enquanto, Londrina 2, Taboão Magnus também 2. E a CBF, STV e a N Sports juntas, mudando o jogo. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Ah, beleza, legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N Esportes, mudando o jogo.
Fiz. Olha o contra-ataque perigoso, Bebel, hein? Pode dar no gol, recolheu pra canhota pra pintar o golaço! Gol! Da Celemaster! O tempo inteiro? Exatamente, Fefux. Um risco. Olha a batida de longe, soltou, largou! Gol da Leoas! Realiza! A bola veio de muito longe no chute da Nessa. A Marinel, que tava fazendo uma partida muito boa, pegou, largou. Aí na hesitação, a Lisa coloca a bola pra dentro do gol. Um pra Celemaster, um pra Leões da Serra, água mole, pedra dura, Paulinho Japonês. É, ficou muito atrás, aí qual que é uma das armas, né, quando você tem uma marcação muito lá atrás? Chutes de longa distância, a Nessa chutou uma bola de uns 14 metros. Capitão trabalhou com o Bebel, boa pisada, Marina rolou, Mariazinha! Gol da Celemaster! Uma linda trama ofensiva da equipe do Rio Grande do Sul. Olha a pisada da Bebel pra Marina. Marina serviu, faz Mariazinha. Ela coloca no fundo do gol, Paulinho Japonês. 2-1, Celemaster. Que golaço da equipe do Celemaster, né? Jogada ali que teve participação de 3 jogadoras. A Marina toca a bola pra Bebel, faz uma ultrapassagem. A Bebel acerta o tempo perfeito pra Marina entrar pisando. Aí ela levanta. Petucha. Fundo de quadra, batida agora! Gol da Leoas! Nessa! Colocaram a goleiro linha. A superioridade numérica aparece. Petucha aciona fundo de quadra. Essa bola vem pra Nessa. Só empurrar pro fundo do gol. Se é difícil fazer gol com a Marinel na trave, melhor tirar. O 2-2, né, que nós apresentamos há pouco, a primeira semifinal entre Celemaster e Leoas da Serra, que depois culminou com a vitória do Leoas nos pênaltis 4-3. Independente de quem passar aqui, Paulinho Japonês, seja Londrina ou seja Taboão Magros, o que a gente tem certeza absoluta é que nós teremos um grande jogo amanhã de manhã. Com toda certeza, né? A equipe da Leoa já classificada, buscando seu tricampeonato. E quem vier daqui vai vir chumbo grosso. Então a expectativa é de um grande jogo amanhã também. A gente está tendo um grande jogo na segunda semifinal. A equipe da Leoa já descansando, né? Apesar do desgaste, está tendo um tempinho maior de descanso para o jogo de amanhã. Agora eu vou pedir os comentários do meu grandíssimo mestre Paulinho Japonês para os melhores momentos desse primeiro tempo que vai entrar na tela para vocês agora. Melhores momentos da primeira etapa nos comentários de Paulinho Japonês, Paulinho. Aí a primeira participação, né? Primeiro chance de gol da equipe do Taboão Magnus. Aí a gente vê uma bola desperdiçada, né, pela Bruna. O primeiro grande ataque da equipe do Londrina. Mas assim, a equipe do Londrina, ela tomou um susto logo no início da partida, não conseguiu atacar. Ficou muito presa na marcação eficiente da equipe do Magnus. A gente viu o primeiro gol num erro de passe, porque a equipe do Magnus conseguiu marcar pressão. É, apesar que a saída de bola pelo meio da quadra eu achei um pouco errada. Mas a equipe do Londrina foi entrando no jogo pouco a pouco. Teve um trechinho melhor onde a marcação subiu e a equipe do Londrina conseguiu um pouquinho mais de ataque. Voltou a sofrer depois que teve esse períodozinho aí que melhorou. Aí o gol da Natalinha. Com 2-0 a equipe teve se perdeu um pouquinho. A Gênia acabou pedindo um tempo. E aí o que aconteceu? A equipe do Londrina, a partir da sua boa marcação, conseguiu fazer o seu primeiro gol com a Glória, numa bela tabela entre ela e a Dani. A torcida veio junto e a equipe do Londrina foi melhorando na partida. Apesar de que a equipe do Magnus teve as melhores chances, né? A gente está vendo aí nos nossos melhores momentos. Nós tivemos muito mais ataques da equipe do Magnus do que da equipe do Londrina, que na sua saída de bola teve dificuldades.
E aí na sua marcação foi onde deixou a equipe do Londrina viva na partida. A gente vê o gol da Glória, né? Aquilo que a gente falou, roubo de bola. E aí, ó, boa virada ali na hora ali da Dani, encontrando a Glória no segundo pau e colocou aí a equipe do Londrina na partida, né? É o segundo gol. Gol da Bruna, mais um roubo de bola. A equipe do Magnus poderia ter jogado essa bola para trás, jogar com um pouquinho mais de segurança. E a bola pega numa trave, surpreende ali a Desi. E a Bruna fazendo um gol, empatando o jogo, né? Onde a equipe, depois da equipe do Londrina, obviamente, né? Depois de estar perdendo por 2-0, consegue o empate. A parte mental vai lá em cima, a torcida vem junto e acabou melhorando na partida. E a gente vê o último lance do jogo, né? A falta de comunicação, a Natalinha faz o retorno ali para bater na frente da jogadora da Londrina e ninguém avisou. Faltou comunicação, quase que a equipe do Londrina sai com a desvantagem no último lance do primeiro tempo, Fefux. Perfeito, os comentários do meu parceiro Paulinho Japonês. Galera, participem conosco nos chats da CBFS TV e da N Sports. Eu queria pedir um favor pra vocês, galera, é o seguinte: se você gosta do futebol feminino, do futsal feminino, né? Se você tá gostando da Taça Brasil, se você tá acompanhando, nos ajude a fomentar a modalidade, como? Dando like aqui no vídeo, se inscrevendo nos canais aqui, tanto da CBFS TV quanto da N Sports, ativa o sininho pra você não perder, ativar as notificações pra você não perder as nossas próximas transmissões, cliquem no like, ó, aqui no chat da CBFS TV, nós estamos aqui com 942 espectadores, nós estamos com 144 likes, essa conta não tá batendo. Por quê? Porque tem aí pelo menos 800 pessoas que não clicaram no like, só é clicar. E se você clicar, é de graça, Paulinho, sabia? E mais 700 pessoas aqui no da N Sports, né? O pessoal deu uma diminuída, aquele intervalo, né? Mas o pessoal vai chegando. Não, vamos lá, galera. Deixa o like aí, clica no joinha lá, ajuda a gente, compartilha o link, manda pra família, manda pros amigos. É semifinal de Taça Brasil, tem muito em jogo aqui, né, Paulinho? Como diz o Maurício Bonato, link, like, link, like, link, like. É isso aí, link, like. Vambora! Galera, clica no like, curte, interage conosco. Você está na companhia de Fefux Ribeiro e Paulinho Japonês. Aí se você quiser dar uma moral também. Eu prefiro que você deixe o like nas transmissões aqui, se inscreva nos canais CBFS TV da N Sports. Mas se você também quiser um plus, não há mais, você vai lá na outra rede social, @PaulinhoJaponês, @FefuxRibeiro, e dá essa moralzinha também pra gente. Faz o stories, né? Marca a gente lá, marca também @nsports, né? @oficialcbfs. Quem quiser seguir a gente também, né, Fefux? Será um prazer. Ah, lógico, sempre bom. E sobre o que nós perguntamos no finalzinho ali, né, Fefux, aquela brincadeira ali, o que a galera acha? Que é tênis ou chuteira? Então, assim, um equilíbrio aqui, ó. O Gustavo fala que é tênis, a Luciana fala que é tênis, o Genivaldo fala que é chuteiro, o João Vitor chuteira, o Gustavo fala que é tênis, o Caio Silva fala assim, ó, tênis, eu sou do tempo da Kelme Amarela. Notícias gerais, tênis, chuteira com trava de campo. A página aqui, Toda Vida Futsal, tênis toda vida. A Naira, Vitor, chuteira. Então a galera bastante dividida aqui. O Lars fala assim, as chuteiras de futsal são inspiradas nas chuteiras de campo. É, mais ou menos, né? Os tecidos diferentes, os lados diferentes. Ó, aqui no chat da CBFS, a Carol Silva falou tênis, a Larissa, tênis, a Rosa, tênis, a Elisa, tênis, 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 tênis. Ó, aí a Bruna apareceu e falou chuteira. Aí a Rosa falou chuteira é de campo, no tênis é futsal. Aí teve alguém que falou aqui, que é um argumento que eu não tenho nem como contra-argumentar. Eu perdi a mensagem da pessoa, mas tava escrito assim, chuteira tem trava. Exato. Tênis não. Então, acabou a discussão. Eu também sou dessa opinião, né? A chuteira foi feita ali pra futebol society e futebol de campo. Futsal sempre foi tênis, né? Às vezes eu tô na loja ali, aí a pessoa fala assim, você tem a chuteira de futsal, chega a me doer no ouvido, viu, Fefux? É complicado. Paulinho, eu quero te fazer uma pergunta, não quero te pôr enrascada não, mas é porque é uma dúvida do chat aqui. Perguntaram como funciona o regulamento do terceiro colocado. Não temos uma disputa de terceiro colocado. Então, na teoria, quem seria o terceiro colocado? Quem performar melhor entre os perdedores da semifinal?
Eu vou até mandar uma mensagem pro Rodrigo, que é da CBFS, porque assim, confesso que eu não sei quem é o terceiro, mas geralmente quem perde a semifinal pro campeão fica em terceiro. Ah, então talvez a gente só conheça o terceiro amanhã depois. Como não tem disputa do terceiro e quarto, geralmente quem perdeu pro campeão fica em terceiro e quem perdeu pro vice fica em quarto. Afinal, eu gostava muito de usar essa, assim, quando eu perdia e perdia pro campeão. Fala, não, pelo menos perdi pro campeão, não tem problema. Bola rolando! Galera, vem com a gente pra mais um tempo de muita emoção. Vamos conhecer a segunda finalista da Taça Brasil de Futsal Feminino. Vocês ligadinhos conosco no chat da CBFS TV e da Nsports, deixa o like, galera. Clica no joinha, vai, clica no joinha. Vamos ajudar a fomentar o futsal feminino pra gente ter cada vez mais transmissões aqui ao vivo. Batida cruzada, defesa, que já veio bem demais ali da Lohane. Mais um tiro, tá valendo tudo! Gol do Taboão! Pão! Camisa número 11! Você tá olhando e fala, nossa, mas a Pão e a Lore são parecidas, né? Elas são irmãs, não são qualquer irmã, não. É irmã gêmea, Paulinho, japonês. Exatamente. 3 para o Taboão, 2 para Londrina. Começou a 110% a equipe do Taboão Magros, marcando pressão, colocando volume, chutando, finalizando. E aí logo no comecinho, né, com menos de 30 segundos de jogo no segundo tempo, a Pão faz o gol, né? Então a Lore e a Pão aí em família já tem um gol cada. A equipe do Taboão faz o seu terceiro gol logo no início do segundo tempo. Placar aberto cedo, 3 Taboão. Ó como entrou, né? Ligadaça a equipe do Taboão, metendo o pé na bola lá em cima. Lohane manda pelo alto. Mas atrás dessa bola, pra Dani. Pra ela brigar. Tá ligadinha na marcação em cima dela ali a Lore. Pão. Mais atrás, Luana. Tentou colocar aquela bola chegando na Natalinha. Boa finta da Dani. Mais atrás, a Vanessa. Bola por elevação, tá valendo tudo. A Desi cortou pelo alto. Muita briga, muita intensidade. A arbitragem mandou seguir, tá valendo tudo. Bruna cortou, bateu cruzado na rede, pelo lado de fora. O jogo tá pegado, hein? 110 por hora. Falta. Aí a Bruna, né, driblando pra ala, chutando, a bola ficou no primeiro pau. A arbitragem não deu falta, hein? Não deu não, olha, deu lateral. Lá já cobrado. Então tá bom, vamos lá. Olha a bola longa. Dominou, Pão, pode rolar. Rolou, bateu por cima, Natalinha. Quase chega o quarto gol, Taboão. Paulinho, nós estamos aí com 1 minuto e meio, 1 minuto e 40 disputado do segundo tempo. Taboão a 200 km por hora. Exatamente, começou muito bem. Agora a Lore encontrou a Natalinha ali, a Natalinha finalizou pra cima. Mas veio disposta, principalmente nesse segundo tempo, colocar a pressão, né? Já deu resultado, porque já desempatou o jogo. Vamos ver como vai reagir a equipe do Londrina. Bruna, Glória. Glória pra Bruna. Bola acaba batendo na Lore. Lateral Londrina por elevação. Bola saiu. Vai ter nova reposição ali, tá bom pra cobrar no lateral no campo defensivo. Lore. Luana. Pão é opção. Tabelou num 2, não tá mais comigo, foi embora, hein? Aí fica difícil, se rolar pode ser bom, hein? Leu bem demais a jogada. Grande defesa ali da Vanessa. Foi bem demais ali agora, hein? Mas demorou um pouquinho, né, pra soltar a bola agora. Talvez seja uma orientação da Cris, sabendo que a equipe do Londrina tava metendo o pé na bola também, tava roubando algumas bolas em situações de perigo. Tocar menos a bola, né? Como fez agora uma tabela de primeira, uma bola nas costas, né? De repente a Cris tenha feito essa leitura, que seria uma leitura perfeita do que aconteceu no primeiro tempo, e a equipe do Taboão tá retendo menos a bola na sua quadra de defesa. Boa colocada na esquerda, aqui com a Bruna. Bruna faz a elevação, bola passa por todo mundo.
vai direto para a linha lateral, para a reposição ali. Dalori, a árbitra vai dar uma bronca ali na molecada, porque criança, eu amo, criança é da hora por isso, né? Molecadinha, ele tacou a garrafinha de plástico ali na quadra, a Lori pegou e jogou pra fora, e o amiguinho tratou de entregar o outro ali já, ó. Falou, foi ele, juíza, foi eu não. Bateu, defende a Lohane. Bola da Bruna, Lori, toma o tranco, tá valendo tudo. Caguetou na cara larga. Caguetou, né? Na cara larga, a juíza foi lá, o molequinho com a mão por cima do ombro aqui assim ainda. Ó, foi ele, tia. Boa defesa da Lohane agora, né? Um chute seco, né? No primeiro pau ali. Fez uma boa defesa com a perna esquerda. Luana. Mais uma tabela de primeiro, ó. Bem demais a Vanessa pra interceptar no meio do caminho. Bruna. Elevou. Muito forte. A bola se perde lateral pra equipe do Magnus. Agora a equipe do Londrina tem que ter essa leitura também, ó. Já é a segunda tabela que a gente toma. Então vamos. Não vamos entrar de primeira. Vamos fazer um tempo de abordagem melhor. Mais uma bola trabalhada. Olha o lance perigoso. Quem sabe pra sair. O quarto gol não conseguiu servir. Fefux, mais uma tabela, ó. Mais uma, ó. Da Natalinha. Com a Pão, né? Então, a terceira tabela já. Londrina vem chegando. A Dani vai tentando. Contra três. Foi desarmada. Vem-se embora. Agora a arbitragem deu. Falta da Dani ali pra cima da Natalinha. Um cartão amarelo. Então, assim, a equipe do Londrina tá marcando pressão. Mas não pode entrar de primeira. Tem que fazer essa leitura. Três tabelas seguidas que a equipe do Magno estourou lá na cara da Lohane. E a Monique Oliveira tá com a gente aqui, ó. Melhor transmissão, futsal feminino tá on. Valeu, Monique. A Esther também, Lino, né? A Esther Lino já acompanhou a gente na nossa primeira semifinal e continua com a gente aqui, viu, Fefux? Vambora, galera. Todo mundo que tá dobrando com a gente aqui também. Vem pra cima, vamos nessa. Obrigado, hein, pela moral, pelo carinho. Audiência qualificadíssima, tá sentindo alguma coisa no cotovelo esquerdo ali. Essas mensagens Natalinha. No Instagram, a galera pode chegar com a gente, né, Fefux? É, galera, vem, vem. Vem participando com a gente aqui, hein. Entrega um entretenimento aqui. Que é isso, um sabadão à noite, 7h12. Se eu bem te conheço na tua casa, você já tá amassando uma pizza honesta agora. Já colocou aquela cerveja no congelador? Já colocou o vinho. A cerveja ou vinho pra gelar. Já tá abrindo os trabalhos de sabadão. Aqueles amendoinzinhos assim também. Pô, chega muito, hein? Enquanto isso, eu e o Paulinho japonês vamos conduzindo pra vocês aqui. Vocês só fiquem confortáveis aí, deixa o resto com a gente. Cobrança feita, batida, defesaça da Lohane. Tentou surpreender de muito longe, bola pra fora, se empolgou a Lohane, mas a defesaça foi incrível, olha lá. Pela movimentação, né, da equipe do Taboão Magnus pra finalização da Pão, a Luana serviu bem, ó, vamos ver de novo. Olha agora chegando mais uma vez, linda, perfeita, mais uma vez a Vanessa pra cortar, é a segunda igual que ela corta, perfeita, foi boa bem leitura. Demais. Boa leitura, porque ela atrasa, né, a ação da Pão que tava com a bola. Se ela ataca de primeira, ela abre o passe, então ela aguenta até o final pra decidir ali o que vai fazer, né, e acaba cortando, como o Fefux falou, não é a primeira que ela corta, então tá tendo uma boa leitura de cortar o passe nessa tabela da equipe do Magnus. É, estamos ao vivo, 19 horas com 13 minutos, horário de Brasília, a segunda semifinal da Taça Brasil de futsal feminino. Taboão Magnus contra Londrina, Londrina contra Taboão Magnus. 3-2 pro Taboão Magnus. A Leoas da Serra já está na grande final amanhã às 10 horas da manhã. Olha a batida, essa bola pede vir de longe. Lori parou, fez o break, mais atrás, o chute de longe. Luana manda. Pra fora. Ó, bola lá. Bola no chão, ó, a equipe do Magno já vai subindo. Agora encontrou um bom espaço, hein? Vem-se embora, Bia. Acabou preferindo o X1 em vez do passe, foi desarmada. 15:30 por jogar nessa segunda etapa. Boa bola no corredor. Esperta, Dani, para fazer o corte. Agora a Cris colocando a Lívia e a Natalinha juntas, né? São as duas pivôs. Geralmente as duas não estão na quadra juntos.
juntas. E agora a Cris, né, colocando uma equipe mais ofensiva, coloca ali a Natalinha e a Lívia, né? Às vezes isso pode gerar uma vantagem, porque tanto a Lívia e a Natalinha jogam de pivô, e aí de repente uma entra lá na posição de pivô com uma jogadora que não é fixa, né? E acaba tirando vantagem sobre isso. Pisou por ali a Natalinha. Luana abre para receber, recebeu, pode ajudar no gol, deu. Explodiu na marcação. Erro de marcação ali, ó, e a Vanessa chamando a atenção. A Luana não pode receber essa bola tão livre como recebeu agora. Mais um tiro direto por cima do gol. Reposição ali para Lohane. Vem-se embora a equipe do Londrina trabalhando essa bola. Inversão de jogo, bola acaba ficando longa. É reposição lateral para a equipe do Taboão Magnus. Mais uma bola trabalhada ali na ala esquerda. Envolveu com ela. Jaquinha. Inversão. Alana. Movimentação no quadro do Taboão Magnus. Lívia. Recolheu. Perna direita. Lindo. Break. Lindo. Drible da Lívia. Rolou para trás. Quem tá ali para cortar, afasta a defesa do Londrina. Pode vir o tiro. Jaquinha. Pressão em cima dela. Mais uma bola. Defesaça. Sobra de novo Lohane. Que giro da Lívia, hein? Foi bem demais agora. Ela deixa a bola quicar e na gingada de corpo ela acaba matando ali quem tava de fixa, né? Ó. Era a Bruna, tentou antecipar. Numa jogada de corpo ali, a Lívia deixa a bola passar e sai na cara da Lohane, que fez a defesa. Mas bela, um belo giro da Lívia ali, sem tocar na bola. Trabalha a equipe do Taboão Magnus. Bom giro da Alana, vem-se embora pelo corredor direito. Ó, o cuidado ali naquele cantinho. É, já tô pensando ali naquele escanteio sem recuo. Direto na parede. Reposição de meta já movimentada pela equipe do Londrina. Muita atenção no ar. Boa roubada de bola. Jaquinha pode servir. É isso que ela faz. Bateu Lohane. Linda defesa da Lohane para evitar mais o gol do Magnus. O jogo tá muito quente, tá muito em aberto, cara. Não dá para fazer nenhum prognóstico. Paulinho japonês, que jogaço. É, digno não... de uma semifinal de Taça Brasil. Não tá dando nem tempo de comentar, né, Fefu? Você tá comentando, ó. Sempre uma jogada de gol, né? Olha a Jaquinha, pisou. Jaquinha, livrou da marcação, bateu Lohane de novo. Bem demais, Paulinho. Não tá dando tempo de comentar, né, ó. Bola boa ali da Lívia. A Lívia jogando demais, né? Pisou ali pra Jaquinha e a Lohane... fazendo aí às vezes da casa muito bem, ó. Uma tabela na jogada anterior. E aí teve o contra-ataque que a Bruna chutou, foi travada. Mas jogo bastante corrido. Mas a equipe do Magnus entrou muito ligada no segundo tempo, roubando várias bolas na primeira linha, com bastante intensidade, né, levando muito mais perigo contra a equipe do Londrina nesse segundo tempo. Reposição da Lohane. Com ela domina Dani. Dani faz essa bola chegar por ali na Gabi Amorim. De novo com ela, Dani. Acaba se perdendo com bola e tudo. A bola sai, reposição. Posse pro Magnus. Vai cobrar a arbitragem. Jaquinha mais atrás, recomeçando com a Deise. Saiu jogando mal, hein? Olha o presente da Dani, tentou cavar. Mais uma vez, Deise consegue se virar e evitar o prejuízo maior ali, Paulinho, japonês. Eu tô sentindo esse jogo a famosa grande caixa de surpresas. Eu não faço a menor ideia do que vai acontecer nesse jogo. A Deise agora fez duas defesas boas, né? Se redimiu ali, teve um erro de passe no meio da quadra. Depois foi buscar. Mas assim, né? A equipe do Londrina, eu volto a falar, né? Precisa jogar um pouquinho mais com, aí, ó, com a posse de bola, né? Criar situações com bola de pé em pé, né? No primeiro tempo, empatou o jogo através da sua marcação. Só que no segundo tempo, segue não conseguindo jogar com a bola de pé em pé. E a sua marcação agora não está encaixando. Então a equipe do Magnus está com tabela, está com profundidade. Então
precisa ir pouco a pouco entrando na partida no segundo tempo. Olha a Lívia, ó. Lívia bateu pro gol, essa bola se perde por cima, pegou um pouco embaixo. Que bola da Drica, hein? Pra Lívia, ela gira com uma categoria, né? É, mas assim, a Vanessa pode esperar atrás da Lívia, né? Quis antecipar numa zona ali, ó, mais um erro. Mais um erro de saída, batida cruzada direto pra fora. Vai lá, Paulinho. Aquilo que eu falei, não tá conseguindo jogar com a posse de bola nos seus pés, né? E ali nesse giro da Lívia agora, a Vanessa pode esperar atrás. Se vai antecipar, que seja com certeza, né? Foi tentar antecipar a Lívia no pênalti e acabou errando. Por pouco a Lívia não faz mais um gol. Dani colocou pra correr a Amorim. Muito forte. Desi. Renata Rodrigues com a gente, ó. A transmissão tá de parabéns. Muito obrigado. A NET. O jogo está bom. Que não dá nem pra comentar. Lá de Limoeiro, no Ceará. Bom demais, galera. Obrigado pela audiência qualificadíssima. Pela moral, da honra, o carinho da sua audiência. Muito bom ter vocês com a gente nessa noite de sabadão. Vambora, que tem muito futsal pra rolar ainda. A bola da Bia por dentro. Corta por ali a Luana. E teve a bronca ali da professora Jane pra cima da Bia. Dani. Ih, acabou vacilando. Recuperou. Bia. Faz o break. Soltou. Soltou mal. Muita dificuldade na sua saída de bola, a equipe do Londrina. Também não podemos tirar o mérito da equipe do Taboão Magnus, que acertou o tempo de marcação na primeira linha. Então tá intenso, tá com uma boa marcação, tá assim, controlando o jogo, apesar da diferença mínima no placar. Drica. Colocou por ali. A bola começa a trabalhar a equipe do Magnus com a Cláudia. Ela se projeta lá na frente pra receber, mas a bola veio na outra ala aqui direto pra reposição de meta da Lohane. A Lohane sai jogando por baixo. Com a Bia. Bia com dificuldade. Foi desarmada. Lívia. Pode rolar pra trás. Tentou, mas foi desarmada. Bola pra fora. Tá com dificuldade, sai jogando Londrina. Eu acabo me tornando repetitivo, né, Fefux? É, mas é o que o jogo tá mostrando pra gente. A Londrina perde a bola. E imediatamente o Magno sobe pra tentar roubar. Acaba fazendo com que as jogadoras do Londrina acabem errando os passes. Tem que dar um pouquinho mais de profundidade. Tá querendo jogar curto e tá vendo que a marcação tá encaixada, né? Olha o contra-ataque. Contra-ataque do Londrina. O corte é falta. Falta. Arbitragem marca da Cláudia Romero. Mas cuidado, a Cláudia já tem amarelo, se eu não me engano, né? Cláudia tem amarelo. Apesar que foi uma falta ali de jogo, né? Não vi nenhuma intenção de parar por um contra-ataque. Falta normal de jogo, não tem que tomar nenhum cartão. A Tamir Scari falando assim, ó, passando mal assistindo esse jogo, o jogo tá bom mesmo. A Renata falando que tá tomando uma cerveja assistindo esse jogão, o Everton Santos, beleza, hein? Pra cima delas, Londrina. É, o pessoal, você deu a letra, né, o pessoal tomar um cerveja, tá certo. Um amendoim. Porra, azeitoninha, porra, maravilha, velho, que beleza. Se soubesse que o narrador de vocês é que tá com fome, é sacanagem. Vambora! Mais atrás, essa bola na ala esquerda, batida. Dava a direita com a perna esquerda. Essa bola passa à esquerda do gol da Desi. E reposição já com a capitã, a Luana. Luana trabalha mais uma bola. Que pisa ali, volta com ela. Vamos no piseiro, hein? Pão. Mais uma da Lívia. Pra ela. Pão. Por ali, puxada. Tá valendo tudo, vambora, hein? Vem com ela, Bruna, pode dar no gol, bateu cruzado, a bola explode na marcação. Rapaz, hein, Fifux? Ô, Paulinho, japonês, você sabe que eu sou narrador, não sou comentarista de arbitragem, né? Mas, sei não, hein, cara. Vamos ver a repetição, mas pra mim foi falta, né? Foi falta, a arbitragem tá deixando passar alguns jogos aí que vai gerar, obviamente, algum tipo de crítica, né? É, teve um puxão no quadril ali, Dapão. Deu pra perceber, foi pro chão. Às vezes também o modo como o atleta cai meio que valorizando faz o árbitro desacreditar da jogada. Assim. Então, tem isso. Vamos lá, Bia. Em cima dela, Pão. Vamos ver se a gente tem essa repetição aí pra gente ver ou não. Queria ver também o replay dessa suposta falta também em cima da Pão aqui, mas não rolou não. Bola pelo alto.
Olha a batida, Desi! Defesa boa demais. Pão tentou se ajudando pelo meio, se ajudando errado. Dani rolou. Agora, quem sabe, Bia bateu. Desi de novo! Linda defesa mais uma vez. Ó, agora, ó. É. Acho que a câmera de cima era melhor pra ver, né? Tinha gente ali na frente, mas enfim, a arbitragem deixou correr. E a equipe do Londres, vamos ver. Pão, Natalinha. De novo ela. Ei! Ei! Ou! Oh! Ou! Oh! Aí, ó. É, teve um desequilíbrio ali, pra mim foi falta. Ô, Pão! Que é isso, velho? Que ô, a mãe tá on, hein, Paulinho japonês? Que beleza! Batida de longe, golaço! Gol do Taboão! Luana! A capitã, depois de abrir ali a chapelaria, a Pão cruzou e de primeira. Que golaço da Luana, Paulinho japonês, 4 Taboão Magnus, 2 Londrina. Golaço da Luana, um voleio lá de uns 10 metros, pegou muito bem, acertou o ângulo esquerdo. Agora teve uma infiltração ali da equipe do Magnus, alguém ficou no meio da área, que obrigou, acho que a Vanessa, que estava para sair nessa bola mais longa, ficar dentro da área para marcar a jogadora que estava ali. E aí a bola muito bem tocada para a Luana, e a Luana sensacional, né? Acerta um belo chute, fazendo o 4º gol da equipe do Taboão Magnus. Bola da Luana, 4-2. O narrador perdeu até as estribeiras aqui na carretilha da Pão. Que beleza, hein? Você arriscava umas dessas na quadra? Ou... Ah, eu não sabia fazer isso aí, não. De verdade, não. Eu... É, com essas bolas assim, não era minha, não, o Fifux. Pô, se eu tentar fazer um negócio desse aí, eu acho que eu tenho uma torção no joelho aí, tranquilamente. Que beleza, galera do chat. Ó! Oh! E no escanteio, gol. É recurso, cara. Recurso é... O futsal vale tudo. É, foi, foi pro gol, né? É. Não foi uma coisa de querer fazer gracinha, né? Foi em direção ao gol. Sai jogando. A Lohane, bola viva. A Glória tá na disputa. Essa bola volta aqui tudo com ela. Eu até ia falar antes daquela sequência que acabou gerando o gol da equipe do Taboão Magnus, que a equipe do Londrina tinha conseguido 2 ataques ali seguidos, que por fim, né, a marcação que deu certo no primeiro tempo, tinha dado certo uma vez no segundo, né, que roubaram a bola ali, estouraram na cara da Desi, que fez 2 boas defesas, e aí na sequência a equipe do Taboão Magnus faz o 4º gol. Professora Jane ali, coloca a mão na cabeça, olha pra arbitragem, como quem diz, por favor. Que isso? Lori. Luana. Dispara. Deu falta da Dani agora. Marcou falta. Falta da Dani na disparada ali da Cláudia Romero. Cláudia ia disparar pela ala direita. Sofreu ali o bloqueio. Aí é faltoso, não pode. Restando 8 minutos para o fim de jogo, 4-2 para o Taboão Magnus. Esse resultado vai colocando a equipe do Taboão Magnus na grande final da Taça Brasil para enfrentar amanhã. Ó, mais um! Gol do Taboão Magnus! Cláudia Romero! Camisa número 7. Eu ia dizendo que o Taboão Magnus, com esse resultado, iria para a final amanhã jogar contra Leões da Serra. Agora 5 Paulinho japonês, 2 para Londrina. A Desi, ela subiu para apoiar o ataque agora da equipe do Taboão Magnus e pegou a equipe do Londrina de surpresa, né? Não tava com a defesa postada para marcar, de repente, uma goleira linha. E aí a bola é acelerada lá no fundo, a bola para o segundo pau e a Cláudia Romero faz o gol, 5º. Vamos ver o que a Jane vai falar. De 4, entregar a bola no pé dela, gente. Aí fica fácil. Aí fica fácil. Bora, vamos levantar essa cabeça aí, meu. Bora, vamos. Vai, vamos pôr a cabeça no lugar.
A Jane falando ali de erros de passe na saída de bola, né? Coisa que a gente falou isso bastante durante o segundo tempo. E agora falou de superação. E assim, a Jane daqui a pouquinho deve colocar uma goleira linha, né? Porque 5x2 faltando 7,50. Do jeito que o jogo tá, a equipe do Taboão Magnus pressionando o tempo inteiro. É, seria interessante aí arriscar logo mais aí uma goleira linha para ter a posse de bola e tentar buscar esse marcador, né? E com esse gol aí, né, o Fefux, as três paraguaias guardando aí na semifinal, né? É, Lore, Pão e Cláudia Romero. Fazendo os... cada uma com seu golzinho aí. Já tivemos o gol da Luana e o gol... Da Natalinha. Quarteto titular, todo mundo deixou o seu, né? Pão, Lore, Luana e Natalinha. E um da Cláudia Romero. E olha como o Magnus mantém a postura. Alto. Já ganha de novo essa bola. A Glória tá por ali. Tentando brecar, tentando evitar uma situação. O Magnus vai tocando bola de maneira confortável no quadra defensiva. Girando o jogo. Olha o Londrina, recuperou. Lance perigoso, deu no gol. Defende Desi. Quando chega também está esbarrando numa grande performance. Na noite de hoje, da goleira Desi, Paulinho. É, mais um roubo de bola da marcação. Boa, né? E a Desi agora fazendo uma boa defesa. Ó, vamos ver. Mais um chute de longe. Desi de novo. A segunda defesa é importante. É. Uma com o pé direito. Ó, que boa bola agora da Dani, né? Encontrando ali a Bruna. A Bruna que foi a jogadora que mais finalizou aí da equipe do Londrina. Mais uma finalização, agora foi bloqueada. E a Desi aparecendo muito bem aí, às vezes que ela precisou atuar, né? Glória! Restando 7 minutos e 12 para o final da partida. 5x2 para o Taboão Magnus, vai se classificando amanhã, 10 horas da manhã. A grande final, por enquanto, se acabar assim, Leoas da Serra contra Taboão Magnus. Cláudia Romero. Encarando a marcação da Dani. Abriu pro lado na esquerda. Pra Natalinha. Drica. Alana. Cláudia Romero. Natalinha. Colocou no corredor, buscando a Alana. A bola sem desvio vai pra fora. Lateral Londrina. E agora sobe a sua marcação de vez a equipe do Londrina. Obviamente, né? Pela necessidade de ter a posse de bola e de buscar esses três gols de diferença. Nesse final de jogo, aqui no nosso chat, a galera do Taboão muito feliz, né? Obviamente, a Diandra, a Cristina falando eu te amo, Taboão, eu te amo. A Lu Andrade pra cima, Taboão. A galera aqui feliz com a vitória do Taboão por enquanto. E vem Taboão pra chegar pra mais. Defesa da Lohane. Bola vai pra fora. Ali a Alana Alencar vai movimentar agora o lateral. Demorou demais para cobrar. Reversão. Bola agora para a equipe do Taboão, do Londrina. Glória. Manda a bola pelo alto. Drica. Bota a bola para fora. Novo lateral para Londrina, agora na quadra ofensiva. 6:20 para o fim do jogo. Goleira linha com a Glória agora. Glória, goleira linha. Na sua tela já trabalhando, aproveitando essa superioridade numérica para tentar a remontada da equipe do Londrina. Glória, Dani. Trabalha essa bola aqui do lado esquerdo da Vanessa. Bruna. Glória, Dani. Pra Bruna, pro meio, pra Bia. Bateu na defesa, consegue bloquear. Essa bola fica viva. Pessoal pede pênalti. Glória vai lá defender. Pessoal pede pênalti. Arbitragem não deu. É, e tá parado o jogo, não sei o porquê, né? Pediram pênalti no meio da área. Vamos rever agora? Se teve? Ó. É agora. No chute. Não consigo ver.
Eu achei que pegou no braço ali, mas o braço bem colado no corpo, né? Agora não sei o que está sendo discutido ali naquele canto. Vamos ver se dessa câmera a gente consegue ver um pouco melhor. Ó. É, essa, não é impossível. Dessa aí não conseguimos ver. Depois o jogo rolou normal, né? Eu acho que ele deu uma falta ali na entrada da área. Não sei se a árbitra colocou que a Desi saiu com a bola da área, né? Já que estava com a bola na mão. Acabou marcando uma falta ali. Falta para o Londrina cobrar ali na risca da grande área. Pode ser o terceiro gol do Londrina para começar uma possível remontada. Restando 5:38 para o fim da partida. Dani, rolou. Bruna, atrás. Bia, cruzado. Corta. Batida, de longe. Não tem goleiro, mas essa bola vai para fora. E a equipe do Londrina com a goleira linha, né? Sua primeira participação ali foi bem, né? Criou perigo, deu essa polêmica do pênalti, conseguiu finalizar. É continuar assim, né? Acelerar, fazer essa bola entrar no fundo. O problema é aí, ó, tentar colocar a goleira linha, porque a equipe do Taboão tá marcando pressão o tempo inteiro. Já vem a Glória de novo. Bia, bola pra Glória. Goleira linha, uma mais aí na linha. Superioridade numérica da equipe do Londrina. Torcida empurra. Bruna recebe, trabalha por aqui com a Bia. Bia pra Vanessa. Glória. Bruna bateu cruzado. Defende. A situação do goleiro linha é mais pra você tentar aprofundar ali um fundo de quadra também. O tiro de longa distância não seria a melhor abordagem pra agora, né, Paulinho? É, tava muito perto da linha lateral a Bruna, mas aquilo que a gente falou, a Bruna é finalizadora, né? Foi a jogadora que mais finalizou aí a favor da equipe do Londrina. Glória. Bola pra Dani. Dani de novo com a Glória. Bola na esquerda de novo com a Dani. A bola acaba escapando. Reposição de lateral pro Taboão Magnus. Drica. Tem a Luana pedindo. Mais atrás na Natalinha. Marcação em cima dela. Forte. Posse de bola. A arbitragem marcou para o Londrina. O próprio banco do Taboão Magnus chegando pra Natalinha, falando: Natalinha. É, Natalinha tá. Se ali acalme, Natalinha. Por causa que ela tem a certeza de que a bola não tocou nela, né? É. 4:40. Persistindo o resultado, Taboão Magnus estará na final da Taça Brasil de futsal feminino para enfrentar amanhã. Anotem, hein? 10 horas da manhã. Bola da Bia. Glória. Dani. Vanessa. Glória. Dani. Bola pra fora. É, na verdade, ali tem muita jogadora da equipe do Londrina no meio da área. Elas têm que dar profundidade, né? Utilizar as alas, não ficar ali no meio porque fica mais congestionado. Então, abrir lá perto do escanteio, né? Dar profundidade, fazer essa bola entrar lá e você vai espaçar a defesa da equipe do Taboão. Não pode ficar duas jogadoras ali no meio porque não vai adiantar nada e só vai ter esse tiro de longa distância. Bola longa da Desi. O corte veio. A arbitragem deixou seguir, tá valendo tudo. A própria... Sabe o que eu achei engraçado? A árbitra não marcou a falta de primeira. Não sei se ela voltou atrás agora. A própria Dani meio que pediu desculpa na hora ali. Falou, peguei. Vamos seguir o jogo aí, cara. É, de repente a árbitra nesse lance acabou dando uma vantagem, né? Ó. A Dani acabou errando a bola. A Lana chegou um pouquinho antes. E aí a Dani já tinha feito o movimento da perna. A arbitragem deixou correr mais uma vez, né? Depois a Lohane acabou fazendo a defesa. Mas eu acho que nesse tipo de situação não tem que ter vantagem, né, Fefux? O jogador ali acabou caindo, né? Machucada. Mais uma situação aí que a arbitragem vai abrir, proceder para as críticas. Tá no chão sentindo o atleta do Taboão Magnus. A Luana tá por ali. A Jaquinha agora também. Na quadra. A Pão, camisa número 11, aqui à sua esquerda, de mão na cintura. Tem gol no jogo.
a Lana conversando com a médica ali da equipe do Taboão Magnus. Aparentemente já tá tudo recuperado ali com a Lana Alencar. Pensando 4-17 pro fim do jogo. 5-2, Taboão Magnus. Já passaram o rodo ali na quadra, tudo certinho. E a posse de bola de novo, bola em jogo para a equipe do Londrina, restando pouco mais de 4 minutos. A Glória de novo é a goleira linha. Bola do lado, Glória. Tenta aprofundar nesse fundo de quadra. Vai trocando passo, fechando um 2-2 ali, sem se incomodar na marcação a equipe do Taboão. Agora sim, a bola que vem para o fundo. Cruzada, o corte veio. Afasta. Tira de lá a bola, a equipe do Taboão Magnus, a sobra ainda é do Londrina. Bateu Bruna, cruzado pra fora, Vanessa! Mais um disparo da Bruna, né? A gente fala que ela não tem um espaçozinho e ela vai bater. Agora encontrou a Vanessa no segundo pau, mas era uma bola forte, né? Não conseguiu colocar direção na bola, Vanessa. Mas, né, voltou a bola lá do fundo. Aquilo que a gente fala, né? Tem que dar profundidade, tem que mexer a defesa. Agora fez um bom ataque agora a equipe do Londrina. Glória. Glória trabalha essa bola com a Dani. Dani de novo com Glória. Lá por cima a opção é a Bruna. Glória, Bruna. Marcação em cima, fechando ali com a Luana, com a Natalinha, com a Drica. Glória. Vanessa deixa passar, a bola é com a Bia. Glória pra Bruna. De novo com ela, Glória. Troca passes, equipe do Londrina tentando furar o bloqueio do Taboão Magnus, mas sem aprofundar. Essa bola precisa vir aqui pro fundo da quadra. Não se incomoda na marcação, Magnus. Vai se posicionando. Agora sim, fundo de quadra. Tiro cruzado. Afasta, Taboão Magnus. Vai ficar com essa bola, Glória, para recomeçar o ataque do Londrina, restando menos de 3 minutos para o fim do jogo. Situação ficando complicadíssima para a equipe que joga em casa. Glória. Mais uma bola lá na ala direita. Pisou. Pode bater. Fundo de quadra. Se rolar para trás. O tiro com desvio. Bola. Escanteio. Devolve. Ali da Dani pra Glória. Mais um tiro cruzado. A bola volta. Vai tentar de novo. Afasta a zaga parcialmente. Dani, Bia. Glória. Dani. Lá em cima é uma opção pedindo a Bruna. Recebe. Devolveu. Glória. Bruna. Mais uma vez com a Glória. Fundo de quadra. Interceptaram. Ai, canetaço! Pra fechar a conta, mais um drible no chão, golaço! Gol do Taboão Magnus! Luana, a capitã caneta na goleirolinha. Deixou, nossa, traz uma cadeira pra ela, Luana. Deixa sentar no chão, coisa feia. Paulinho japonês, 6 pro Taboão Magnus, 2 pro Londrina. Que golaço da Luana, sou fã da Luana, cracaça de bola, muita tranquilidade, adivinhou o passe que vinha pro fundo. Conseguiu driblar a primeira, ela teve a possibilidade de chutar a bola pro gol com gol aberto, enfrentou a última jogadora da equipe da Londrina. Teve calma, a jogadora do Londrina se jogou, ela driblou a jogadora e empurrou a bola pro gol com gol livre. Um belo gol da Luana. E a Luana, com esse gol, vai pro oitavo gol, se torna artilheira da Taça Brasil 2023 com esse golaço. E aí as próprias jogadoras do Londrina estão vindo aqui para tentar pedir para um torcedor ali. O rapaz de boné aqui azul, ó, tá mais exaltado. E aí ele tá ali com o dedo em riste, apontando pras garotas do Taboão Magnus. A gente não sabe exatamente o que aconteceu, mas Taboão joga aí fora de casa, né? É, a Londrina tá jogando em casa, a gente não sabe o que aconteceu ali, de repente alguma comemoração, não. Ou... Enfim, não pegamos, mas o importante é ter calma, a Taça Brasil a semana inteira a gente... Não escutou que teve nenhum tipo de confusão, então que se mantenha assim
até amanhã na final. Já tem outros torcedores ali também para contê-lo. E vai ser dada de novo a saída de jogo. Cadê o policiamento, né? Tem que ter um policiamento ali também, né, Fefux? Exatamente. Não pode deixar para que as jogadoras do próprio clube peçam para o torcedor se acalmar. Segurança. É, por favor. Bola em jogo. Trocas aí na equipe do Taboão Magnus. Pão. Tudo recuperado já com a Lana, que saiu agora há pouco depois daquele chute. Tá tudo certo. Pão. De novo com a Lana. Marcação em cima dela. Londrina tenta subir linha. 1 minuto e meio pro fim do jogo. A Lana cai ali e assim, Fefux, faltando 1 minuto e meio, a equipe do Magnus vai vencer o jogo, né? Do jeito que tá a partida aí, merecedora, principalmente pelo que fez no segundo tempo, desde o apito inicial no segundo tempo. A equipe do Magnus foi muito intensa, acertou sua marcação na primeira linha, continuou com o volume de jogo. A Desia aí com a oportunidade de fazer o gol dela. Ó, tem chance de sair mais. Acabou escapando essa bola da Luana. E foi merecedora dessa vitória, fez um segundo tempo bastante superior à equipe do Londrina, na minha opinião. Faltando 1 minuto para o fim do jogo. 6-2 para o Taboão Magnus. Vai jogar amanhã às 10 horas da manhã, grande final da Taça Brasil contra Alagoas da Serra. Um clássico, né? Clássico do nosso futsal brasileiro, Alagoas da Serra e Taboão. Também, né, temos que citar a equipe do Stein, que é uma outra grande equipe do nosso futsal, que tem ganho muitos títulos nos últimos anos, só que abriu mão dessa competição. Então amanhã teremos um clássico do nosso futsal, Leoas e Taboão. Jaquinha por ali fazendo uma pressão na quadra ofensiva, corte por baixo da Lori, bola acaba saindo. É reposição lateral ali para a equipe do Londrina, 38 segundos para o fim do jogo. Taboão Magnus se classificando de maneira merecida. Fez um grande jogo aqui no ginásio em Londrina, no Moringão. Bola trabalhada. 20 segundos. Proteção. Bola acaba saindo. Reposição de meta para as finalistas do Taboão Magnus. Vai acabar o jogo. Últimos movimentos. Bola longa. Direto no domínio. Por ali, a Luana. Autor do golaço da noite. E artilheira da competição com 8 gols. É, entende o caminho. Conhece o caminho das redes. Acabou passando um gol, né? A própria Lívia, sua companheira de equipe, que tinha 7 até então. Paulinho, 6 segundos pra acabar. Eu queria pedir pra que você fizesse um breve prognóstico. O que a gente pode esperar amanhã de Taboão Magnus e Leões da Serra? Ah, um jogo de muita tradição, muito pegado, de duas equipes de qualidade. Expectativa de um grande jogo. Já fica o convite para amanhã, às 10 da manhã, a final da Taça Brasil. Ergue o braço! Fim de jogo! A equipe do Taboão Magnus está classificadíssima à grande final. 6 para o Taboão Magnus, 2 para o Londrina. E amanhã fica o convite. YouTube da CBFS TV, YouTube da N-Sports, 10 horas da manhã, vai pegar fogo, Taboão Magnus e Leoas da Serra, Leoas da Serra e Taboão Magnus, a grande final da Taça Brasil de futsal feminino. Olha lá, final 28 de maio, amanhã, Leoas da Serra e Taboão Magnus às 10 horas da manhã. É isso. Promete muito. Mandar só o último abraço aqui pro Anderson, que é treinador da equipe do Telemaco Borba, né? Que caiu fora ontem nas quartas de finais, mas fez uma grande competição. Também tá nos acompanhando. Parabéns, Anderson. Um grande abraço. Valeu. Obrigado a todos pela companhia nessa tarde incrível. As jogadoras se cumprimentando. Queria te perguntar, Paulinho, o que diferencia um ímpeto tão diferente, tão distinto, que a equipe do Taboão veio pro segundo tempo? Faltou isso pro Londrina?
Não faltou vontade, né? Mas o que aconteceu é que os ajustes que a Cris fez no intervalo foram determinantes, né? Uma marcação na primeira linha bem melhor, uma intensidade muito melhor de volume de jogo e principalmente na saída de bola, né? O que a equipe do Londrina teve de bom no primeiro tempo, que foi só marcação, inclusive empatou o jogo em 2 roubos de bola, não conseguiu fazer isso no segundo tempo. Porque a Cris fez essa leitura, a gente viu 2 ou 3 tabelas no início do segundo tempo, aonde com certeza isso era uma orientação da Cris em cima da marcação que a equipe do Londrina estava fazendo. Então teve ajustes importantes no intervalo para o segundo tempo, que a Cris foi muito bem e acabou sendo muito importante para que a equipe do Magno jogasse tão melhor no segundo tempo nessa semifinal. Você está revendo os gols do jogo, esse foi o segundo gol. Da Natalinha, a bola toca na travessão, toca dentro, arbitragem marca. Depois a gente teve uma remontada aí, né? Da equipe do Londrina, que buscou o primeiro gol com a Glória, depois a Bruna fez o segundo. Estamos vendo... Roubo de bola, né? É. E aí a Glória fazendo o primeiro gol, a gente vai ver um empate também num roubo de bola, coisa que funcionou no primeiro tempo, que a gente estava comentando agora. Da Bruna, roubou a bola ali no meio da quadra e chutou a bola no pé da trave esquerda ali. A bola morreu do lado direito. Aí isso foi o 2x2. Por outro ângulo pra você curtir. Bola toca as duas traves antes de entrar nesse momento. 2x2. Inclusive, foi neste placar que virou o intervalo, né? Aí o Tabon Magnus fez o terceiro nos primeiros movimentos já do segundo tempo, né? A gente já via uma postura da equipe do Magnus que ia continuar metendo o pé na bola, ia continuar pressionando. E nos segundos iniciais aí a gente viu o gol da Lori, né? Aí o gol da Luana. Golaço. De primeira, bola bem batida também. A Luana fez 2 golaços hoje então, né? Ó, a gente viu ali a Cláudia fazendo um movimento que acabou prendendo a Vanessa. A Vanessa estava para sair na bola longa, teve que marcar ali a Cláudia. E aí a Luana teve espaço para bater e finalizar. Aí o gol da Cláudia também, né? Da Cláudia Romero. A primeira participação da Desi como goleira linha. Pegou de surpresa a defesa do Londrina, ó, sozinha no segundo pau. Fazendo o que seria o quarto, né? Exato. Aí a gente teve... Esse golaço. Esse golaço tinha que começar um pouco antes, esse play, porque teve um canetaço na Glória ainda. No momento que recebe a bola... A Luana, aí deixou... Meu Deus. Aí é complicado, hein? Ela podia ter batido a bola antes, né? Então ela teve ainda a tranquilidade de esperar a defensora se recuperar, se jogar na bola, driblar mais uma vez e fazer esse golaço. Golaço. Paulinho, foi uma honra imensa passar essa tarde de futsal do teu lado. Tamo junto e já de antemão vou desejar pra vocês uma boa transmissão amanhã da grande final, hein? Fefux, a honra é minha, um prazer tê-lo comigo aqui nessas 2 semifinais. Obrigado a todos que estiveram com a gente aí no chat da CBFS, também da N-Sports. E amanhã a gente aguarda vocês aí pra essa grande final. Muito obrigado a todos pelo carinho da audiência. Você esteve aqui nas 2 semifinais da Taça Brasil de futsal feminino, você acabou de acompanhar a vitória do Tabon Magnus em cima do Londrina, se classificando para a grande final de amanhã. Tamo junto, um excelente final de sábado para todos, fiquem com Deus e até a próxima. É a CBFS TV e a N-Sports juntos, mudando o jogo. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Ah, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N Esportes, mudando o jogo.